Fala galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um podcast aqui no nosso canal, na Mundo GTV. Eu sou Júnior Vieira. E antes do nosso podcast de hoje começar, já se inscreva aqui no canal, clica no sininho para sempre receber notificações de vídeos novos, porque toda quinta-feira, às 9 horas, a gente solta um vídeo aí para a galera que acompanha, né, que gosta de entrevista, que gosta de saber de algum artista ou de algum espetáculo ou festa que está aí rolando em São Paulo ou na sua região, quem sabe, né? E hoje, mais uma quinta-feira, a gente está aqui para poder trazer para vocês aí uma entrevista muito bacana com uma pessoa que vem desempenhando um papel fundamental e muito importante na história, na nossa infância, né? Porque eu tenho certeza que você, como velho, que assim eu também sou, já passou aí muitos, mas muitos dias chegando da escola muito rápido, indo para frente da televisão para poder assistir aí esse programa que passava aí na TV, quando a gente era pequeno. Passava até agora, mas beleza, depois a gente entra nesse assunto. Mas antes da gente começar esse bate-papo, a gente vai soltar um VTzinho bem rápido sobre o que a gente vai falar no podcast de hoje e a gente volta com o nosso convidado especial. Confere só. Quem nunca acompanhou o dia a dia de Chaves? O menino pobre que passava sua infância em uma pequena vila ao lado de seus amigos, Chiquinha e Kiko. Ele criava complicações para os adultos, seu Madruga, seu Barriga, Professor Girafales, Dona Florinda e a Bruxa do 71. O seriado foi exibido na Televisa, no México, mas devido ao grande sucesso, foi exibido em várias emissoras pelo mundo afora. Criado por Roberto Gomes Bolanhos, a história de Chaves e a sua turma encantava as crianças. Seu primeiro episódio foi exibido dia 26 de fevereiro de 1973 e o seu último episódio dia 7 de janeiro de 1980. Depois disso, o programa continuou sendo exibido pelas emissoras e ganhando também mais espaço pelos sites de stream. Hoje, mesmo que o seriado não seja exibido em nenhum lugar, o que nos resta é viajar no mundo nostálgico da vila e prestigiar as lindas histórias do Chaves no teatro e no circo. Bom, vocês conferiram então o que nós vamos falar no programa de hoje e eu quero convidar vocês aqui, né? Quero chamar para o nosso bate-papo especial ele que é ator, professor e também vem desempenhando um papel fantástico na infância de muitas pessoas aí, né? Que é o ator Luiz, você sabe de quem que eu tô falando? É ele mesmo. Tenho certeza que você já foi aí no Circo do Chaves, viu essa pessoa maravilhosa, Luiz Rodrigues, lá, todo caracterizado de Chaves, e voltou àquela infância maravilhosa de se arrepiar. Então, com vocês e para vocês, nosso convidado de hoje, ele, Chaves. Oi, tudo bom? Quase Chaves, né? Eita, Lili. Tô aqui, só um pedacinho. Só um pedaço do Chaves. Tudo bom, Luiz? Tudo certo, e você, Júnior? Bom, primeiramente, né, para esse bate-papo render muitas coisas boas, eu gostaria de saber, porque você é ator, professor, né, e também é diretor. Nossa, faz um monte de coisa, né? Mas eu quero saber como é que o teatro, a arte cênica surgiu na sua vida? Foi inspirado em alguém? Vendo alguém? Poxa, quero ser ator? Ou baixou aquele santo ali? Veio um dom pra você, né? Olha, eu vou dizer que nem eu sei te responder essa pergunta direito, assim, na verdade. Toda vez que eu fico pensando em como eu comecei no teatro, assim, a primeira vez que eu estudei teatro, que eu fiz curso de teatro, eu tinha uns 8 anos de idade. Uhum. E eu fui fazer um curso porque minha irmã foi fazer um curso. Então eu tive aquela coisa de irmão mais novo com inveja da irmã mais velha. E aí ela foi, eu fiquei fazendo birra, e falei, quero fazer também. E fui fazer um curso de teatro aos 8 anos. Nossa, então começou cedo, então. Foi. Bem cedo. Foi. E aí eu acho que eu gostei da sensação, acho que eu me virei bem ali, assim, foi um lugar onde eu tive algum destaque, foi algum lugar onde eu me senti bem desde a infância. E aí eu acho que esse desejo de voltar a ter essa sensação boa, de ser observado, de poder falar e ser escutado, de conversar com as pessoas,
Eu acho que isso vem desde lá. E aí isso é o que eu trago hoje para o meu trabalho ainda. Bom, eu acredito. Eu falo por mim, gente, porque eu fui fazer teatro, já era velho, tinha meus 20 anos assim, né? Mas não me dei muito bem com teatro, com interpretação, com decorar texto. Foi a primeira e a última vez. Então, eu falo que teatro é coisa de dom mesmo. A pessoa tem que ter dom para isso. Não adianta. Tanto que, como ator, eu não me dei muito bem, mas me apaixonei com os bastidores, com produção, né? De estar ali na bilheteria, de ir conferir ingresso, de montar cenário, desmontar, fazendo toda essa parte. Então eu acabei me identificando. Eu vi que o meu dom não era atuar, mas sim estar na produção, estar atrás aí, da coxia, fazendo com que o espetáculo também seja bacana para quem está É. atuando. Mas você sabe que eu falo isso? Você falou que eu sou professor também, dou aula há bastante tempo. Sim. Mas é uma coisa que eu falo muito para os meus alunos, assim, que às vezes eles vão para o teatro buscando uma coisa e que às vezes não está exatamente na profissão do ator. Sim. Mas às vezes você descobre num curso de teatro tantas outras possibilidades. Tenho tantos alunos que se descobrem excelentes produtores, por exemplo. Eu lembro de uma aluna recentemente que era isso, assim. Ela fez toda a produção da montagem final da turma dela, excelente produtora, e tenho certeza que ela descobriu ali um talento que ela tem e provavelmente ela não sabia, né? O teatro às vezes leva a gente por um caminho que a gente não sabe exatamente qual Sim, é, e a gente vai descobrindo nesse processo. mas o bom de você é que você começou muito novo, né? 8 anos, então conseguiu vivenciar várias coisas, né? Na atuação, na direção, foi pegando a experiência de cada coisa, né? Eu acredito que você é uma pessoa que é muito observador, né? Futriqueiro, sai observando tudo mesmo. Então, Tudo, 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 eu tudo. acredito que isso facilitou para você na questão de aprender, né? Coisas novas, Acho né? que sim. O teatro, a arte, de maneira geral, é um lugar onde a gente não pode parar de aprender, né? Acho que não tem como, porque a arte evolui com o tempo. Então, o tempo vai passando e a gente vai desenvolvendo e a arte vai mudando, o teatro vai mudando, tudo muda. Sim. E se a gente não tiver atento àquilo que está acontecendo, se a gente não tiver atento às mudanças que a gente precisa estar, a gente vai ficando para trás e vai não acompanhando mais o nosso tempo. Então, acho que isso que você falou é muito preciso, assim, de precisamos ser observadores do nosso tempo. Agora, na questão vamos partir para a questão da direção. A direção veio com quanto tempo já de carreira como ator? Olha, eu vou dizer que a direção é talvez o caminho mais novo para mim, assim. E eu comecei a dirigir, sei lá, eu acho que a primeira vez que eu Não dirigi um precisa falar a idade, espetáculo não. Não precisa. faz uns 6, 7 anos, assim. Mas aí eu brinco que agora que eu sei o que eu tô fazendo na direção, foi recentemente num espetáculo que dirigi chamado Canções para Amores Líquidos. Sim. É um espetáculo de 2018. A gente começou a ensaiar antes, né? Mas o espetáculo estreou em 2018, no segundo semestre. Faço parte de uma companhia de teatro, né? A gente se configura como companhia e Sim. produtora algumas vezes, chamado Opsis Teatro. E é onde eu desenvolvo uma pesquisa das coisas que me chamam a atenção como diretor, assim, as coisas que movem comigo. Tem sido principalmente essa ideia de juntar teatro, dança, música, e desenvolver novas linguagens para o teatro musical. E aí foi isso que a gente fez nesse espetáculo, chamado Canções para Amores Líquidos, que juntava essa ideia dos amores líquidos Sim. dos nossos tempos, com canções do Marcelo Genessi, que é um compositor paulistano incrível, uma obra maravilhosa que quem não conhece precisa conhecer. E aí a gente juntou essas duas ideias e foi criando. Demoramos aí uns 3 anos para estrear o espetáculo, mas de pesquisa, de fazer de verdade algo que a gente acreditasse. E acho que isso é fundamental. E aí eu, pelo menos como diretor, não conseguiria fazer algo no que eu não acredito. Agora você é um diretor chato, diretor que pega no pé.
daquelas pessoas, poxa, vamos decorar o texto direito, vamos fazer isso com amor, com carinho e tal, porque, poxa, eu já peguei direto, acho que é por isso que eu desisti do teatro, de ser ator, porque eu peguei, eu não sei se é porque eu tava com preguiça mesmo, sabia decorar texto, mas os diretores eram pulso firme, não era brincadeira não. Olha, eu gosto de experimentar um caminho que eu acho que é talvez um pouco mais pedagógico, assim. Então eu, por exemplo, como diretor, sempre acredito que o texto é a última coisa que deve entrar. Sim. Sabe? Eu acho que tem muitas coisas que a gente precisa entender corporalmente, eu acho que a gente precisa entender o que está por trás daquele texto. Uhum. Porque quando a gente entende tudo isso que está por trás do texto, como aquela situação, aquela circunstância se dá no nosso corpo, eu acho que a gente consegue dizer o texto e fazer o texto de uma maneira mais precisa, mais clara e contar aquela história de verdade. Até porque eu sou também muito ruim em decorar texto. Ah, fala sério. Não, para. Para, porque pela questão do circo, né, que é um tempo muito grande, tá certo que pra quem assistiu, né, não sei se vai concordar comigo, mas tem na questão dos textos assim, são muito poucas cenas, né? Porque o circo, o espetáculo em si, foca muito na questão das apresentações circenses, né? E depois vai casando com os textos entre vocês. Mas, poxa, você me falar isso sobre a questão de decorar texto, pô, eu não acredito. O pior é que é verdade, assim. Tem uma parte específica, aí talvez você vai lembrar, que é a parte do Chapolin Colorado, e eu até hoje, eu sofro porque eu erro a sequência dos textos. E as pessoas riem muito de mim no elenco, porque eu, às vezes, eu improviso umas coisas que não tem nada a ver e entram ali. Que o diretor Zé Henrique não me escute nesse momento, que ele não assista essa entrevista, por favor. E a Fernanda Maia, que é roteirista, escreveu o nosso texto. E ela, por favor, não assista essa entrevista. Mas, às vezes, é isso, assim. Às vezes, o texto me dá um branco. Por isso que eu falo que o importante é eu saber onde eu tenho que chegar, o que eu tenho que fazer naquela cena. O importante é eu saber para onde eu preciso conduzir a cena. Porque se por acaso der um branco, acontecer alguma coisa de esquecer, eu sei para onde tem que levar a cena. Mas fora do circo, você tocando nisso, já aconteceu em cena disso, de você esquecer o texto, a deixa certa para o outro personagem e pairar, assim, aquela sombra no palco? Muitas vezes. Eu lembro de uma situação muito engraçada, assim. Eu fazia um espetáculo chamado Sonhos Não Envelhecem. Será que era isso? Eita, já até esqueceu. Uma memória ruim, assim. Já até esqueceu, né? Era isso, era Sonhos de uma Noite de Verão, de mas com músicas do Clube da Esquina. Acho que o nome era esse, Sonhos Não Envelhecem, que ficou o título final. Direção da Fernanda Maia, que fez o nosso texto do Chaves. Sim. E aí, a situação... Tinha uma cena que eu entrava carregando um lampião. Aqueles lampiões antigos, sim, com aquela parte de vidro no meio, assim. E aí, nesse dia, eu saí correndo, entrava correndo com o lampião. A parte de dentro do lampião soltou a hora que eu parei. Ai, meu Deus. E saiu voando. Tatelou na parede, assim, voou vidro pra tudo quanto é lado. Naquele dia eu congelei. Assim, eu parei em cena e congelei. Não sabia sair dali, não sabia o que fazer. Fiquei parado. Eu só saí de cena e consegui continuar porque eu vi a diretora que tava sentada na última fileira fazendo assim: Sai! Meu Deus. E aí, nesse momento, eu pensei em sair em cena, mas essa é uma situação que congelei, assim. E também já aconteceu também de saber que eu vou esquecer, coisa que... Teve uma vez, nesse espetáculo que eu dirigi, no Canções para Amores Líquidos, que eu tive que entrar para substituir um dos atores em cena, o ator não passou bem, daí eu entrei para substituí-lo. E tinha uma música que a letra não entrava na minha cabeça. Uhum. Não entrava na minha cabeça de jeito nenhum. Eu anotei a letra da música na minha mão. Fez a colinha básica, Eu fiz a colinha. E alguém, não sei quem foi, porque eu tenho essa foto até hoje, tem uma foto minha assim. Nossa! Lendo, é muito louco, porque eu tenho essa foto até hoje, assim,
Mas você, não, tem... mas você não disfarçou nenhum olhar assim pra mão? Tá? Foi na cara de pau mesmo a leitura? O pior é que eu, era eu disfarçando. Esse era eu disfarçando aqui. Ah, assim, entendi. Mas a pessoa pegou exatamente no momento em que eu tô olhando e tentando disfarçar a letra. Eita, Lelê. É, eu... A gente passa por isso também. É, como eu falo, né? Interpretação, ator, assim, gente, tem que ter dor. Não adianta você fazer uma coisa por fazer ou porque fulano quer, a mãe quer, o pai quer. Se você não tem dom, não faça. Vá descobrir outra área dentro da arte que você mais se identifica para não ser uma atora ou uma atriz aí sem dom nenhum, né? É, o que acho principalmente, Júnior, é que daí o que eu vejo hoje em dia é muita gente que acha que vai encontrar no teatro ou na arte uma outra coisa, né? A gente tem nas redes sociais a coisa do influencer, as mídias sociais mudaram muito o caráter que a gente tem de como a gente enxerga a arte. Então muita gente chega pra gente em sala de aula nesse lugar, buscando teatro, buscando a arte, mas querendo ser famoso, querendo a fama. E aí é um lugar que... E o povo busca uma fama muito rápida, né? Não quer ter paciência pra poder aprender. Porque tudo que vem rápido também, gente, vai embora rápido. É os 5 minutinhos de fama. E essa questão de quando ainda é relacionado à televisão ou internet aí, você faz sucesso de uma hora para outra, bomba e tal, mas se a pessoa não sabe administrar isso, amanhã vai surgir outra pessoa que vai fazer algo mil vezes diferente do que você e você vai virar já passado. É assim. Né? Exato, o tempo hoje é outro, né? O tempo da internet é outro, a gente tá vivendo nesse tempo. Mesma coisa com série, às vezes a gente acha que eu vou fazer uma série de sucesso e tenho sucesso garantido pra vida. Não é isso que te garante nada, né? Por isso eu acho que quem pretende ou quem pretende estudar ou ir pelo caminho da atuação precisa se atualizar, precisa estar estudando o tempo inteiro. Não dá pra achar que fez uma coisa e isso vai te garantir vai a vida. Colher o fruto isso, né? O resto da vida. Até pode até colher, mas eu acredito que se a pessoa de fato não souber administrar os resultados desse bom trabalho, ela não vai ter. E aí vai acabar o dinheiro, né? Como muitos atores. A gente vê muitos atores que fizeram maior sucesso, ganharam dinheiro arretado, mas não souberam administrar e hoje tá fazendo o quê? Já ia falar, tá na Record. Nossa, tô brincando, tá, Gilson? Pessoal da Record, gosto muito de vocês. Mas, tipo assim, não administram o que ganha e depois ficam aí pedindo trabalho, né? Ah, porque fulano não dá oportunidade? Poxa, fez sucesso? Guarda dinheiro, vai administrar, faz uma coisa boa, investe. Porque televisão é isso, hoje você tá, amanhã você não tá. Assim que funciona. Exato. Acho que a gente já teve esse tempo, né, dos grandes atores da televisão, por exemplo, né? Você pega a galera que começou a televisão, tá aí até hoje, assim. Mas hoje os tempos são outros. Sim. A gente vê todo dia a Globo mandando ator embora, não existe mais essa ideia da contratação a longo prazo, dos atores contratados. Contratando youtuber, né, TikToker, né? Não precisa nem mais de formação de teatro. Ah, isso é uma tristeza. Isso deixa a gente chateado. Não me deixa chateado porque eu não sou formado, mas se eu fosse, eu também ficaria chateado. Porque você vai lá e aprende, passa anos e anos estudando dramaturgia, faz isso e aquilo, vai pro teatro primeiro, porque muitas pessoas vão pro teatro pra ter a base sólida, firme, né? Pra depois ir pra televisão. Outros não. E aí me chega um TikToker, um youtuber, só porque tem milhões e milhões de seguidores, e vai virar ator. Uhum. A indireta, hein, gente? Já sabe de quem eu tô falando, hein? Tudo bem. Eu fico muito chateado porque acho que as pessoas... Eu acho que todo mundo tem que ter espaço e quando as pessoas querem, elas... Acho que eu dou o exemplo da Grazi Massafera. Isso. É isso. Ex-Big Brother, aí era modelo, virou Big Brother, saiu fazer novela muito ruim quando começou. Sim. Mas aí você assiste ela hoje em dia. Nossa! É incrível assistir o que ela faz. Muito bom. É muito bom, assim. Eu acho que é um salto incrível. Então, eu acho que o preconceito não pode ser, né? Ah, é porque é ex-Big Brother, não sei o quê. É porque acho que as pessoas todas devem ter espaço. Eu acho que o problema é se dar quando
quando não há essa tentativa do estudo, não há essa vontade de crescer na carreira. E daí a gente que tem isso como profissão fala, puxa, é assim que você está tratando a minha profissão? Sim. Não é assim que eu gostaria, né? É, eu... Tem amigos meus que são atores também, às vezes eles perdem trabalho. É, perdem trabalho porque outras pessoas ganharam a vaga deles e não tem nem o DRT, que é o registro, né, de ator, né? E aí as pessoas falam, pô, pra que que eu vou tirar DRT, DRT, né? O DRT, né? DRT, isso mesmo. Pra que que eu vou tirar o DRT se vem fulano de tal e consegue a vaga e nem tem o registro? Poxa, isso é uma sacanagem com a gente, que vai lá, estuda, tira o documento. Poxa, gente, ao menos a pessoa vai estudar, tira o registro, né? É, e hoje em dia acho que a gente tem cada vez mais visto, e acho que é muito comum a gente encontrar casos de, até de atores profissionais, sim, atrizes profissionais, que perdem trabalho por causa do número de seguidores nas redes sociais. Sim, é. A gente vai preencher ficha hoje em dia de audição para publicidade, testes, já tem o campo lá. É, Instagram, esse aqui... E quantos seguidores você tem? E é, você fala, que tristeza essa, você não quer saber mas se eu tenho talento. Você quer sim saber se eu tenho seguidores. É, pra ver se o engajamento vai ser bom, né? Se você tem mais engajamento do que talento. Uhum. Complicado. Bom, então nós falamos então do início da sua carreira como ator. Descobrimos então aí sobre a questão da sua direção. Agora, professor, por que que você veio a querer passar o seu aprendizado pra frente, Luiz? Eu acho que me descobri professor antes de eu me descobrir ator profissional, sabia? Eu já dei aula de muita coisa. Eu comecei dando aula de inglês. Olha! É, então era a maneira que eu tinha de ganhar dinheiro. Foi e o The Books on the Table? Yes, yes. mas foi isso, assim. Eu tinha 17 anos quando eu... Quando eu falei, preciso ganhar dinheiro, o que eu vou fazer? E aí eu já tava quase me formando em curso de idiomas, falei, vou dar aula de inglês. Saí andando pela rua deixando currículo em escola de inglês, nunca tinha feito nada, nunca tinha dado aula. Tinha tido uma experiência no comércio da minha mãe, que foi uma vergonha pra mim. Uhum. Mas deixei, fui contratado por... Acho que até por já fazer teatro, ter uma desenvoltura na fala e tal. Sim. Dei umas aulas boas ali e comecei a dar aula de inglês. E aí fui me descobrir bem nesse lugar de sala de aula, de trazer conhecimento, de fazer com que a pessoa descubra e estude, sim, descubra seu conhecimento e construa seu conhecimento. E eu gosto de dizer assim, que eu aprendo mais sobre teatro dando aula do que em qualquer outro lugar. Eu comecei a dar aula de teatro, comecei acompanhando outros professores, né? Então, comecei acompanhando professores em faculdade, amigos meus que davam aula já, e comecei a acompanhá-los em sala de aula. E logo mais, assim, aos 19 anos, eu já estava em sala de aula, conduzindo turma e fazendo, eita, às vezes, coisas que eu nem sabia que eu estava fazendo direito, assim. Mas experimentando a sala de aula, experimentando esse lugar da criação. E fiquei encantado, assim, porque a sala de aula, eu pelo menos, embora seja diferente, eu não gosto de tratar com diferença. Sim. Sei lá, quando eu dirijo um grupo profissional ou quando eu tô em sala de aula com os alunos. Porque eu acho que todos esses lugares são lugares diferentes de experimentação, né? Às vezes a gente tem essa máxima de que eu sei uma coisa e eu transfiro esse conhecimento para você, mas essa é uma coisa que, por exemplo, eu não acredito como professor. Sim. Eu acredito que eu sei alguma coisa, você, aluno, sabe outra coisa. Sim. E a gente junto vai descobrindo e construindo um caminho nosso e você vai tirando a sua experiência daí, assim. Filósofo, hein? Ah, eu acho que eu estudei muito pedagogia, gosto muito. Mas você é pedagogo? Eu trilhei muito, eu sou formado em licenciatura em artes cênicas, então eu sou licenciado. Mas se você não fosse ator, não fizesse esse curso, você faria qual? Pedagogia? Nossa, eu comecei um curso de letras
E eu fui muito mal. Então, eu acho que eu seria professor de alguma coisa. Sempre pensei em ser professor de história também. Eu acho que professor é... Mas seguindo na área da educação mesmo. Sem dúvida, sem dúvida. Olha, que bom, né? Filho bom, né? Não, com certeza não deu trabalho pra mãe, pro pai. Poxa, que exemplo de filho é esse? Olha, isso eu posso dizer que eu sou e fui, assim. Acho que eu fui mais do que sou. É. Mas eu fui uma criança muito fácil. Muito, muito, muito fácil. Acho que até por ter esse respeito com os professores, eu sempre fui muito bem na escola. Sempre fui ótimo aluno. Sempre que tinha concurso na escola, eu participava. Você tem uma noção, eu fui para a Olimpíada Paulistana, né, do estado de São Paulo, de física. Eu não tenho ideia de como eu fiz isso na quinta série, mas eu fui para estudar física. Ah. Então eu fui um ótimo aluno, eu fui uma criança muito fácil. Muito mais fácil que o Chaves, por exemplo. Embora ele seja uma criança fácil, eu acho que eu fui uma criança menos que aprontava. Mas você não apanhava, não, né? Na época de chinelinho, de varinha de marmelo, de cinto. Ponto nos dedos, assim. Ah. Como eu disse, eu tive uma irmã mais velha, a gente... A sua irmã, aposto que a sua irmã sofreu, tadinha. Você mais velha. Essa sim, né? Sofreu. Uhum. Tudo que não veio pra você, foi pra ela. Exatamente. Minha irmã sempre foi mais saída, assim, sabe? Minha irmã sempre foi mais de sair com os amigos, ir pra balada, fugir e tal, e sumir. E eu sempre fui a criança quieta que ficou em casa. Minha adolescência foi adolescência trancado no quarto, sabe? Fazendo coisa. Então, eu fui muito fácil, minha irmã sofreu um pouco mais. E o povo fala ainda que nós homens que somos mais atentados que as mulheres, né? E, porque eu não quero ter filho homem, porque filho homem vai sair, vai fazer isso, vai fazer aquilo, quero ter mulher e tal. Aí, no caso aí, foi ao contrário, né? A irmã que saiu muito e o filho ficou aí em casa. Mas aí virei isso, né? Virei ator e acho que essa é a grande preocupação da minha mãe até hoje comigo. É uma questão profissional, se eu vou saber administrar meu dinheiro, o que eu vou fazer quando eu ficar mais velho, se eu tô guardando dinheiro, se eu tô... Se vai fazer uma novela na Globo, se vai pra Record... Exato. Olha, eu acho que essa é a preocupação dos meus pais, de maneira geral. Mas eles falam de você um dia fazer TV? Te cobram isso? Não é uma cobrança, não. Assim, acho que meus pais entendem muito bem... eu sou muito mais do teatro. Sim. E acho que eu já deixei muito claro, assim, se aparecer a oportunidade, eu quero muito. Assim, acho que agora eu tô no momento de descobrir novas áreas, de descobrir novos lugares onde eu posso estar. Agora tô procurando ir um pouco mais pro audiovisual, estudando um pouco mais isso. Mas não é uma cobrança dos meus pais, não. Assim, eu acho que eles mais se preocupam com a questão da estabilidade, da instabilidade que tem a profissão. Sim. Mas eles nunca me cobraram, sabe? Acho que, dos tios sempre tem. Quando eu vou te ver na Globo, quando eu vou te ver na TV. Mas meus pais não. Meus pais têm mais preocupação do que cobrança. Até mesmo porque quando... Não sei se acontece com você, né? Mas quando eu falei pra minha mãe e pro meu pai que eu ia fazer teatro, aí eles falavam assim, para com isso. Isso não dá dinheiro. Isso não vai te levar pra lugar nenhum, né? Muita gente, muitos pais falam, isso dá dinheiro, isso dá dinheiro. Bom, gente, em alguns sim dá, mas em outros não dá tanto, né? Poxa, mas o amor, a paixão, a vontade forte de fazer aquilo, acho que tudo bem, a gente tem que pagar as contas, né? Mas fala mais alto, poxa. Total, meus pais, quando eu falei assim, vou fazer teatro, e aí eu comecei um curso técnico primeiro, meus pais bancaram meu curso técnico em teatro pra mim, assim, eu estudava numa escola técnica pública, então eu não pagava escola. Sim. E aí eles falaram, tá bom, então a gente banca pra você o curso técnico. Quer fazer teatro, vai fazer teatro. Sim. E aí quando chegou na hora da faculdade, eles me cobravam, sim, que eu fizesse uma faculdade, fizesse um nível superior. Eles falaram, não, mas vai fazer outra coisa. Vai fazer, procura uma outra coisa e deixa o teatro como plano B. Sim. E eu fui, de fato, né? Eu fiz um ano de letras e eu fui muito mal nesse meu primeiro ano de letras, assim, muito mal. A faculdade que eu fiz, o primeiro ano era um ciclo básico,
E aí você, no final do primeiro ano, você escolhia as habilitações que você queria, assim. E sim, isso você era por nota direcionado. Então tinha lá inglês, francês, linguística, russo, japonês, alemão. E alemão era a minha sexta opção. Sim. Foi a que eu passei para fazer o meu segundo ano em alemão. Meu Deus. De tão mal que eu fui no meu primeiro ano. É, e aí foi esse momento que eu tive certeza, que eu falei, olha, letras não é pra mim. Aí decidi prestar o vestibular de novo e aí fui fazer artes cênicas. E aí nesse momento meus pais super apoiaram. Eles falaram, ah, é isso que você quer? É isso que você quer pra sua vida? Que vai, você vai se sentir bem, vai ficar feliz? Então vai. É, mas tenha consciência do que você tá escolhendo. Bom, nossa, só não vou chorar agora porque eu sou uma pessoa seca, não me emociono, mas... lindas palavras. Parabéns para os pais aí do Luiz por incentivar essa pessoa aí, mas tendo um plano A, né? Como a escolha aí, caso o plano B não dê certo, né? Bom, bom... Exato, acho que agora eles têm toda essa ideia, assim, de... eles veem que de alguma maneira tá dando certo, é um caminho que eu tô trilhando e tô feliz e ganhando dinheiro. É importante também. É, juntando dinheiro também, né? Porque, né, tem que pensar nisso, no futuro. Sim. Bom, é, agora, você hoje está fazendo parte de uma galera, né, que, igual eu comentei no início do vídeo, que está fazendo parte da infância de muitas pessoas, assim como eu, que sou novinho, é, jovem ainda, né, como diz lá no Chaves, né, e vem trazendo esse mundo nostálgico do Chaves, porque a gente sabe, né, que o Chaves, Chapolin, todos os programas aí do Roberto... foram, infelizmente, bloqueados, né? Não tá sendo exibido em lugar nenhum. Nem quando foi para os canais da Globo, já saiu. Então, devido a alguns problemas aí que não vale a pena a gente entrar nesse assunto. É, mas agora as pessoas estão tendo a oportunidade de poder viver esse momento através do espetáculo que teve aí com a outra galera. E agora com o circo, né? Como é que surgiu o convite para fazer o circo, Luiz? Ah, bom. É, primeiro que é exatamente isso, né? É uma delícia estar fazendo esse espetáculo, primeiro porque mexe com o imaginário, com a lembrança, com a emoção e essa memória emotiva de tanta gente. Sim. É, o convite... Eu já havia trabalhado com o Zé Henrique de Paula, que é o nosso diretor no, uhum, no Chaves, no circo. É, havia trabalhado com ele em 2017, num espetáculo chamado Senhor das Moscas. Sim. Que ficou em cartaz no SESI, aqui em São Paulo. É, e sempre estive ali por perto do Núcleo Experimental, é, que é a companhia onde o Zé Henrique trabalha, a Fernanda Maia, que é roteirista também, já havia trabalhado com ela em 2016. É, e aí eu estava, assim, aleatoriamente aqui, estava fazendo um espetáculo chamado Terremotos, uhum, é, também no SESI. E aí recebi uma mensagem do Zé Henrique. Quem conhece o Zé Henrique sabe que receber uma mensagem do Zé Henrique é uma coisa que mexe com você, é, porque o Zé é um dos grandes diretores que a gente tem em São Paulo hoje em dia. Eu acho que ele é um dos grandes nomes da direção atual em São Paulo. E aí eu recebi uma mensagem de texto dele falando, olha, Luiz, estou aqui com um projeto novo, queria falar com você, posso gravar áudio? Sim. E aí ele, claro, por favor, Zé, grave quanto tal você precisar. Uhum. E aí ele me contou um pouco sobre esse projeto, falou, ó, tô com um projeto, ele já havia dirigido Chaves, um tributo musical, sim, né? Que é maravilhoso. E que volta agora em cartaz, em novembro, depois a gente faz propaganda do outro também. E aí surgiu a possibilidade de fazer isso que ele chamou de spin-off, né? Que é uma ideia de juntar a ideia do Chaves com o circo. Sim. E me perguntou, Luiz, quer fazer audição pro Chaves? Uhum. É claro que eu quero fazer audição pro Chaves, mas com certeza. No momento eu tava com alguns impedimentos, uhum, né? Tava, talvez viajasse pro exterior pra estudar, fazer parte do meu mestrado lá, exato. E aí tava nessa, falei pra ele, falou, ó, não, vem, faz a audição, uhum, e aí a gente vai lidando com isso, vamos, sim, ver o que acontece um passo de cada vez. E aí fui, fiz a audição, eles me mandaram texto, estudei texto e tal, e fui fazer a audição pra ele, pro Zé Henrique e pro Gabriel Malo,
que é o nosso diretor residente, ele que acompanha a gente durante as temporadas. Sim. É, e o mais bonito, assim, dessa audição, foi uma audição... É, tava eu e outros atores e atrizes ali, né, no dia que fui. É, e o mais legal, assim, foi ver o cuidado que eles tiveram para lidar com a gente na audição. Porque mais do que ver o Chaves pronto ali na frente, eles foram buscar a essência daquilo. Sim. Então foram buscar exercícios de palhaço, de clown, que pudessem remeter aquilo. É, foram buscar também o como eu lidava com essa maneira de falar, né? Porque tem uma maneira muito específica de falar dos dubladores que a gente tem na memória também. Então ele foi brincando com aquilo, não foi só chegar lá e faz como muitas vezes é a audição de teatro, né? Sim. Ah, tá bom, obrigado, vai embora. Não, eles foram testando de verdade para ver se tinha possibilidade, se eles achavam que poderia dar certo, se poderia não dar certo, onde eles achavam que dava para melhorar, e foram brincando com a gente naquele dia. E aí, fiz a audição numa segunda-feira, lembro até hoje, de manhã. Uhum. E aí, na quarta-feira, já fiquei sabendo que havia sido selecionado. Mas você, quando você foi fazer a audição, você foi fazer para o Chaves ou outro personagem? Não, ele já te mandou mensagem já pensando em você como Chaves? Exatamente. Olha que moral, hein? Eu fiquei extremamente feliz, assim. Porque... Uhum. Primeiro que eu nunca tinha pensado na vida que eu poderia ser Chaves. Não me acho parecido com o Bolanhos. Uhum. É, acho que tem alguns traços que lembra, né? Agora tem, né? Porque você vai pegando agora... mais, é. Total. Agora eu fiquei olhando agora nesse vídeo do início que você passou. Fiquei Sim. olhando. Nossa, será que não é eu, não? Bolanhos, gente. não achava, nunca imaginei. E acho que isso é uma coisa importante para nós atores, que é essa ideia de alguém lembrar do nosso trabalho. Sim. A gente fala, puxa, eu trabalhei com o Luiz lá e lembrei dele para esse personagem. E isso é uma coisa que é gratificante para a gente, porque é ter o seu... Esse é o nosso reconhecimento, ter o nosso trabalho reconhecido, ter... eu acho que é uma coisa muito bonita que a gente tem... E uma forma de reconhecimento muito grande. Sim. Mas nunca pensei em fazer Chaves, nunca tinha imaginado, assim, que eu pudesse fazer esse personagem. E fiquei muito feliz que quiser. Foram quantas pessoas na audição para fazer Chaves com você? Eu não tenho essa informação, porque eu sei que outras pessoas foram testadas. Sim. Mas eu sei que elas foram todas em momentos diferentes do meu. Sim. Talvez tenha sido até uma preocupação deles de não colocar, sei lá, todo mundo testou pra Chaves no mesmo dia. Sim. Então eu, no meu dia, não cruzei com ninguém que tava ali pra Chaves. Sei de outros colegas que foram chamados pra fazer a audição, mas eu fiz com outras meninas, por exemplo. Uhum. Fiz com outras Chiquinhas e outros personagens juntos. O Circo do Chaves, ele... Qual foi o ano certo que começou essa questão de levantar o elenco, toda a produção? Foi antes da pandemia ou já estava nesse restinho de pandemia? Não, o circo começou... Foi uma produção extremamente rápida, inclusive, né? Foi muito rápido, do momento da seleção até a nossa estreia. Eu falar que foi menos de um mês para nossa Sério? Estreia. Do dia que a gente começou a ensaiar até o dia da estreia, a gente teve menos de um mês para levantar um espetáculo. Nossa. Sei que a seleção dos a seleção dos atores circenses, ela veio de antes. Sim. Pouco antes da gente, deve ter dado um pouco mais de 2 meses aí para selecionar todos os artistas do circo, mas a gente teve pouquíssimo tempo para levantar o espetáculo. Uhum. Ele é um espetáculo dinâmico, e pra gente, como a parte do teatro é uma parte, né, do tudo que acontece, a lógica do circo é uma lógica muito diferente da Sim. lógica do teatro. Eu até entendo essa velocidade, mas acho que foi dos trabalhos que já fiz na vida, definitivamente o mais rápido de ser produzido, de ser levantado. Assim. Menos de um mês... O dia que a gente conheceu todo mundo, que a gente se conheceu, o elenco, até a data de estreia. Eu falo porque o tributo ao Chaves, né, ele estreou na questão de pandemia, teve que dar um recesso por conta, né, da Covid.
E deu uma pausada, né? E depois retornou de novo. Então, eu acreditava que, pela questão do circo ser muito mais trabalhoso, porque não é só a questão da interpretação ali dos atores, né? Tem toda a articência ali. Então, poxa, não sei nem quantos... Se foi um ano de preparação tudo, geral, incluindo vocês na dramaturgia, né? Então, não sei. Você tem ideia de quanto tempo? Geralzão mesmo? Não, isso eu não vou saber te responder, assim. Eu sei que... É porque isso é uma estrutura e você que foi ver o tamanho daquilo Sim. lá, não é? Não é uma tendinha, gente. É uma tendona, tá? É muito grande, assim. É muito, muito, muito grande. E é muita gente trabalhando. É. Eu acho que até por isso a coisa acaba ficando um pouco mais veloz. Sim, tem muita gente trabalhando e cada área, os espaços são muito setorizados. Sim. E às vezes a gente nem conhece todo mundo, assim. Então tem a galera que trabalha no café, na loja, na bilheteria, é uma galera. Aí tem a galera da limpeza, que é uma outra galera. A galera técnica é outra. A equipe que cuida do circo, a equipe que cuida do teatro, Sim. embora a gente esteja todo mundo junto lá. Então, é muita gente trabalhando, né? São muitos produtores, são duas grandes produtoras envolvidas, né? Que é a Music On e a Del Claro Produções. A Del Claro cuidando muito mais da parte artística e a Music On da parte estrutural. Então é muita gente envolvida e por isso eu até acho que eu nem me surpreende tanto a velocidade em que a coisa aconteceu, sabe? O bom é que foi um casamento bom, né? Entre as duas, né? Porque tá tendo uma sinergia, uma sintonia, né? Pra fazer com que cada setor ali case com o outro e vire aquela engrenagem da coisa, né? Então tá tudo funcionando perfeitamente, né? Isso é muito bom. Tem sim. Eu acho que esse é um cuidado que a produção tem a todo momento, é de trazer uma boa experiência para o público. Sim. Esse é o principal cuidado que a produção tem e que acho que faz isso de uma forma excelente. É isso, desde o momento que você entrar na tenda, a gente já quer que você comece a entrar. Tanto que, não coincidentemente, a entrada da tenda é um grande barril do Chaves. Sim. Né? É como se você entrasse naquele barril e começa já... Começa a imaginar as coisas. Exatamente, começa a entrar naquele mundo do Chaves desde a hora que você pisa dentro do circo. Tanto que é isso, eu acho o máximo que as comidas que são vendidas são comidas temáticas, né? Então tem sanduíche de presunto, tem churros da Dona Florinda. Eu sinto falta do refresco de limão, que tem gosto de tamarindo, né? Mas parece... Sinto falta, mas também, né, não dá pra fazer tudo. Então vai no refrigerante mesmo. Vamos no refrigerante, na cervejinha, tem tudo ali pra experimentar. Mas eu acho que é isso, assim. É isso que o fã vai esperando Sim. ver. É isso que... porque é isso, às vezes a gente vê na plateia gerações, né? Tem, às vezes, avô com pai, com Sim. filho. Todo mundo que conheceu Chaves de alguma maneira. Ou que o pai tá levando o filho pra conhecer algo que marcou a sua infância. Sim, sim. Então, a gente quer que essa experiência, que não seja só uma ida ao circo, de fato, né? Mas que seja uma experiência, de fato, que você entre lá para experienciar Sim. um mundo imaginário gigante. Uau! Gente, falando sobre a questão do Circo do Chaves, vamos acompanhar um VTzinho que a produção enviou para a gente aqui, para vocês saberem um pouquinho mais sobre o espetáculo que está em cartaz de novo, tá ok? E aí a gente volta comentando sobre o Circo do Chaves. Confere só. Você quer ver? O seu barril? De verdade? Claro que é de verdade. Tudo é de verdade. Pois é, né? Vocês conferiram aí uma ceninha circense aí. Menino, essa cena
É, olha, eu vou falar por mim, gente. Quando eu fui, depois de velho, né? É, foi a primeira vez que eu fui no circo. E fui justamente assistir o circo do Chaves. É, e a gente tem uma sensação tão grande, uma emoção tão grande quando a gente começa a adentrar ali dentro. É, e aí quando eu sentei, fui na sessão do Kiko. Se eu soubesse, tinha ido na sessão do Chaves, porque era melhor pra filmar. Ia ficar mais perto. Mas tudo bem. É, a gente... Escolhas erradas, mas tudo bem. Aí, quando começou, gente, a questão de toda a história, de todas as partes circenses, aquilo era de arrepiar. Tô falando sério, do fundo do meu coração. É, eu fiquei todo arrepiado com todas as cenas circenses, aquele casamento da dramaturgia, das cenas de Chaves com o imaginário, e foi muito bom. E eu acho que foi, sem sombra de dúvida, isso emocionou muito outras pessoas também. Não só a mim, né? Que lembravam que como é que era a magia do circo quando a gente era pequeno. O circo antes era de ir ver palhaço, ver animal, né? Os animais e tal. E eu fiquei tão arrepiado com esse jeito novo do circo, com o teatro, que eu fiquei encantado. Eu saí de lá quase com o olho, né, molhado. Pô, que como bom, vai chorar. É isso que sério. A gente quer. É isso que a gente quer. Eu pelo menos eu consegui lembrar do tempo que eu era menor e assistia Chaves na televisão. Chegava da escola rápido para poder ir pra televisão assistir. Que era um momento maravilhoso. E hoje a criançada hoje não tem isso. Porque chegam da escola, já vai pro videogame, já vai pro celular, TikTok. Não tem esse momento que a gente teve antes, né? De ir pra televisão, de ir almoçar e ver Chaves. E eu me senti novinho, né? Assistindo o circo. Então, e queria parabenizar toda a galera da arte circense que tá no espetáculo, porque, poxa, mandaram muito bem. É, foram cenas que às vezes você pensa, poxa, mas como que fulano vai fazer isso? Será que vai cair? Meu Deus! E você fica vibrando com aquilo, com a cena, sabe? Te faz viver o que vocês estão vivendo no palco. Pelo menos que foi comigo, tá? Tô falando por mim, gente. Se você assistiu, depois deixa no comentário aí se você também teve essa mesma sensação, tá? É, e eu fico muito feliz de ouvir isso, assim, porque acho que esse é o nosso grande objetivo, assim, é transportar o público que vai assistir para esse universo, né? Quem for ou já assistiu, sabe que a gente conta e começa com a história de uma menina que é fã de Chaves e vai assistir, dá um problema lá na TV... E ela é transportada, o Chaves leva ela para conhecer a vila e tudo mais. E a gente faz essa conexão toda entre o espetáculo, né? Entre o Chaves e o circo. O Chaves, o programa, sempre flerta, né? Flertou com a ideia circense, né? O Chaves é um palhaço, né? A gente pode dizer isso, de fato, que o Chaves é um clown, é um tipo de palhaço. É, mas não existe, acho que pelo menos a gente não encontrou... Nenhum episódio específico que se passe no circo, que né? Que pena, né? Tenha aquelas festividades de rua, tem o parque. É, eu acho que talvez essa seja uma das primeiras vezes que o Chaves vai, de fato, para esse universo circense. E é maravilhoso, porque eu acho que a gente... E aí a Fernanda Maia, que fez a ligação entre o texto e o circo, fez isso de maneira brilhante. De fazer essa costura tão, tão cuidadosa, tão delicada, de juntar e mesclar esses dois universos que nos remetem à infância. É, o Chaves, nessa nossa memória de... Pra mim é exatamente essa mesma memória que você fala, né? De chegar correndo da escola, estudava de manhã, chegava, almoçava, e aí ia assistir Chaves. Sim. Até mais velho, né? Até adolescente também assisti muito Chaves. É porque o Chaves, por mais que ele seja um programa muito velho, né? Com muito tempo de gravação, é um programa muito atual, né? É uma série muito atual. E aí que você percebe que o trabalho que o Bolanhos fez é um trabalho brilhante. Assim. É um trabalho de fato retratar socialmente um país, né? Que é o México, mas uma estrutura que é latino-americana de maneira geral, né? De tratar esse lugar da pobreza, da miséria,
Mas não só isso, assim, de como esses personagens representam tipos sociais, né? Sim. E acho que pra gente no Brasil, por exemplo, por isso que isso justifica o fato de termos tantos fãs do Seu Madruga. O Seu Madruga acho que é um dos personagens mais queridos da Vila do Chaves aqui no Brasil. E eu acho que tem isso, assim, o Seu Madruga retrata um tipo social que tem essa malandragem, que tem essa coisa dessa relação com o trabalho, essa relação com o aluguel, que fala diretamente para muitos brasileiros. A gente se identifica até hoje com esses personagens. Bom, Luiz, como é que foi feita aí a construção do personagem do Chaves? O Gabriel Malo foi quem principalmente direcionou essa parte da criação e de como a gente daria vida a esses personagens. Eles trabalham com uma técnica que se chama mímese corporal, onde a gente começa a olhar imagens daquilo e transferir e copiar essas imagens do nosso corpo. Sim. Então a gente começou assim, selecionando imagens, fotografias, no meu caso do Chaves, né? Da internet ou mesmo de algum vídeo que eu colocasse lá, pausasse, e começava a copiar isso no meu corpo. Para o meu corpo entender como é ser aquele outro corpo. Tentar copiar detalhes daquilo, tentar chegar naquele lugar que as pessoas conseguissem olhar e identificar o corpo do Bolanhos no meu. Entendi. Então foi um trabalho de muita mímese, de muita mímese corpórea, que a gente chama, mas também um trabalho de assistir Chaves pra caramba. Maratonar. Eu lembro, no período dos ensaios era isso, assim, eu acordava por volta das 9 da manhã, assistia Chaves, ligava no YouTube, né, que era onde eu conseguia assistir, hoje em dia a gente consegue ver, eu ligava, colocava, ficava assistindo, até a hora de chegar o horário do ensaio. A gente ensaiou no período da tarde, então dava uma hora, ia pro ensaio, ficava ensaiando até umas 6 horas da tarde, voltava pra casa, ligava a TV no YouTube e ficava. Pra fazer a voz, era isso, assim, ouvia, gravava áudio, ouvia. Isso. Então tem que mudar isso. Vamos de novo. Era isso que eu ia te perguntar agora, né? Sobre a questão de como é que você chegou na questão da voz do Chaves, do corpo. Então já vai emendando aí a resposta. Boa. Acho que é isso, assim, de assistir muito e de entender como aquilo funcionava no meu corpo. Uhum. Porque não é só uma imitação, né? A gente fala que nós que estamos ali no palco fazendo círculo, a gente não é imitador. Tem muita gente que é imitador e faz isso de maneira brilhante, mas nós ali não. Nós somos atores, dando vida àqueles personagens. Então eu fui entendendo que existiam duas coisas que eram fundamentais, assim. Sim. A primeira era que o público reconhecesse em mim as coisas do Bolanho, corporalmente falando, e as coisas do Marcelo Gastaldi, que é o principal dublador do Chaves, a voz clássica do Chaves que a gente reconhece, é desse dublador que já faleceu, Marcelo Gastaldi. Então eu entendi primeiro que o público precisaria reconhecer isso. Sim. Então, de encontrar todas as inflexões vocais, de colocar os R's, né, lá dos anos 80, quando os episódios foram dublados, né, de Senhor Barriga, Barril, que a gente vai para reconhecer auditivamente isso e corporalmente. Mas existia um outro lado, e essa foi uma conversa muito legal que a gente teve com... eu não vou me lembrar o nome do homem que veio, mas este senhor que veio conversar com a gente, me desculpa esquecer o nome dele, mas que foi assistente de direção do Bolanhos, dos episódios do Chaves das últimas temporadas, foi assistente do Bolanhos, ele veio pro Brasil para conversar com a gente. Sim. E ele falou uma coisa que é essencial, assim. A gente que vem assistir, a gente quer ver o personagem. Sim. A gente quer ver a alma do personagem em você. Então, mais do que uma cópia daquilo que o Bolanhos fez, a gente quer encontrar a essência de quem é o Chaves. Sim. Quem é esse menino pobre, órfão, abandonado pelos pais, esse menino que viveu na rua, esse menino que tem como modelo de família essa turma da vila e que não deixa de perder a felicidade, a alegria de viver,
a ingenuidade da criança. Quem é esse menino? E essa, essas provocações dele me fizeram entender que não adiantaria só copiar. Sim. Mas é extremamente necessário entender quem é essa figura que o Chaves representa. Né? Quem é esse menino que a gente sai? Eu moro no centro de São Paulo. Então, se eu abro a minha janela, eu vejo esse menino. Sim. Andando na rua descalço, ou com as roupas que ele ganhou de alguém, ou com um sapato maior do que o sapato dele, porque... E acho que isso é o que é mais brilhante no trabalho do Bolanhos. Ele, com certeza, capturou a essência de quem são essas personagens, uhum. Especificamente essa criança, que é o Chaves, e ele conseguiu transformar isso, colocar isso no corpo dele, colocar isso na voz dele, criar e dar vida para isso. E acho que esse é o trabalho do ator, né, o tempo inteiro. É mostrar e levar, dar luz, dar voz para essas pessoas que precisam, que a gente às vezes esquece, que estão ali na rua e que não tem voz. Nossa, você tem que parar com isso. Pode parar com isso, poxa vida. Quase que eu comecei a lavar o olho de dentro pra fora. Mas é isso mesmo. O que você falou de nós imaginarmos aí o Chaves nas pessoas, né? Quando a gente tá na rua, é isso que eu mesmo senti ao ver o espetáculo, né? Eu consegui ver o personagem de fato dentro de cada ator que tava representando ali. Eu não tava vendo o ator, eu tava vendo o personagem verdadeiro mesmo, né? Cada ator que tava ali no palco fazendo cada um com seu personagem, eu conseguia trazer dos personagens verdadeiros, né? Dos atores, no que eu tava assistindo ali no palco, né? Na Chiquinha, Dona Florinda, todo mundo. Então eu conseguia captar o jeitinho de cada ator lá da série sendo colocados em cena no circo, né? Então, eu acho que é essa que é a magia, né? Do circo. Você sentir, mas se permitir sentir tudo aquilo que você tá vendo faça parte da sua vida. Acreditar, viver o momento, porque não adianta nada. Se você não se entregar ao que você tá ali assistindo, gente, não adianta. Nem por reza brava. É o que a gente espera, porque a gente tá ali no palco dando de verdade, sim. Assim, tudo que a gente tem, toda a nossa energia, a gente trabalha com o corpo, né? A gente trabalha, sim. Então, com isso daqui. Então, a gente tá dando, de fato, tudo que a gente tem e a gente espera, de fato, que vocês estejam ali com a gente pra se divertir, pra curtir o espetáculo, se emocionar. É muito bonito a gente ver gente chorando no final, ver vocês rindo, eu adoro quando eu recebo esses relatos assim, no Instagram, sempre recebo. Ah, Luiz, foi tão bom voltar à infância, ou foi tão bom levar meu filho e poder fazer com que meu filho conhecesse um pouco disso. Sim. Também. E tem uma coisa muito bonita desse universo, acho que por juntar o circo com o Chaves, a gente recebe uma quantidade muito grande de pessoas com deficiência, sim, pessoas sim. autistas, pessoas com síndrome de Down, e que estão ali junto com a gente. Então é muito bacana ver como esse espetáculo que a gente está fazendo toca de verdade todas as pessoas. É muito bom, né? Eu acho que é uma gratificação muito grande, né, pro artista, né, pro ator, né, quando recebe isso do público, né? Muito, muito, muito. Eu me emociono muito às vezes quando chegar no final do espetáculo, e eu olho, e ali eu tenho um tempo meu, né, de agradecimento, sim. Que eu paro de fato para olhar para aquelas pessoas e agradecer, faço uma série de agradecimentos no final, mas esse momento de agradecer de fato as pessoas que saíram das suas casas e decidiram prestigiar o nosso espetáculo naquela noite. E ver essa multidão que decidiu largar um pouco, sair um pouco da frente da televisão, decidiu largar a tela do celular um instante para ir ao teatro. E espero que essas pessoas continuem, por terem tido essa experiência, continuem indo ao teatro e vendo outras coisas, outros espetáculos, porque
se um espetáculo como esse é capaz de tocar e mexer Sim. com você, tem tantos outros, tem tanta coisa acontecendo em teatro que eu espero que a gente consiga motivar as pessoas a irem ver outras coisas também. Bom, gente, vamos assistir agora o segundo VTzinho do espetáculo e aí a gente volta nesse final de entrevista com o Luiz aqui no nosso canal. Confere só. Chiquinha é uma gracinha, relincha tanto quando vai chorar. Seu Madruga sempre muito calado, não abre a boca que é pra não brigar. O professor Girafales e a dona Florinda se gostam tanto, mas Casório nada ainda. E tem um Kiko com a bochecha toda inchada. E agora o Chaves, o rei da palhaçada. E agora o Chaves, o rei da palhaçada. E vem o Chaves, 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 todos atentos olhando pra TV. É isso, hein? Olha, arrepiei aqui de novo. Gente, essa musiquinha, nossa, meu Deus. É muito boa, né? Fica, isso aí a gente sai cantando, a gente às vezes tá voltando, agora que a gente tá em Campinas, a gente sai da tenda, todo mundo na van, e daqui a pouco a gente tá cantarolando alguma coisa. Já é natural, né? Já. Chicletinho, né? Meu Deus. Ô, Luiz, agora, diante de tantos trabalhos que você fez na carreira de ator, né? Esse personagem do Chaves... Você sente que é muito importante para sua carreira, para sua vida? Completamente. Acho que de tudo que eu já fiz é, de fato, a coisa mais importante que eu já fiz na minha carreira. Sim. Assim, num primeiro lugar, pelo destaque que eu tô tendo, por como isso tá mexendo com a carreira de maneira geral, né? Para os lugares onde isso tá me levando. Mas também você mexeu, eu vi, né? Você travou aí, eu coloquei a minha cara aqui, travei e agora voltei, acho que a minha câmera tive que voltar na câmera do computador aqui, que a não, beleza. Tava, acho que acabou a bateria, mas bom, voltei aqui. Que bom caso. Que você tava com reserva aí, né? Já, tô bem. Olha, o cara é precavido, né? Não, mas acho que é isso, assim, acho que tem esse lugar de primeiro por ser um protagonista com um tamanho incrível de destaque e uma importância para a história da teledramaturgia mundial. Então, eu digo, para minha carreira isso é algo incrível, porque está me dando um destaque que outros trabalhos não me deram. Está me dando um... de fazer entrevista, de estar aqui na mídia, de estar aqui conversando com você hoje, Sim. né? Isso também, estar aqui com isso, mas acho que não só. Acho que fazer esse personagem que tem essa importância tão grande na vida de tanta gente tem me ensinado muito sobre o que é fazer arte. Sim. E eu falo, mais uma vez, vou entrar nesse momento filosófico, mas do quanto o Bolanhos me ensinou. Sim. E acho que das coisas que ele mais me ensinou ao poder estar fazendo esse personagem é uma questão da generosidade de estar em cena, sabe? Sim. Porque uma coisa é eu ser protagonista e tô lá, né, protagonizando o espetáculo e eu poderia estar num lugar de falta de generosidade que a gente vê muitas vezes no ambiente do teatro, da mídia, da TV, é muito grande isso, né? No lugar do ego. Mas acho que isso é o que o Bolanhos mais me ensina, sabe? E fazendo Chaves. O Chaves é brilhante porque ele dá espaço para as outras pessoas estarem brilhando junto com ele.
O Chaves não é ninguém sem o Kiko, sem a Chiquinha, sem a Dona Florinda, sem o Professor Girafales, sem o Seu Madruga, sem a Bruxa. Sem o Disco Voador. E sem o Disco Voador, sem... O Chaves só é brilhante porque ele tem todas essas pessoas que estão ali. Ele é o elo, é a conexão entre essas pessoas. É, e acho que isso é uma coisa que eu aprendo e reaprendo constantemente ao fazer esse espetáculo, que é da generosidade que o Bolanhos tinha ao criar aquilo e da generosidade que esse personagem, que é o Chaves, me faz olhar o mundo. Me faz olhar o mundo através dos olhos da criança. Então eu só agradeço por estar podendo fazer isso. E pra gente encerrar o nosso bate-papo aqui, o espetáculo ele tá em cartaz agora em Campinas, né? Isso. Saiu de São Paulo, tava no Shopping Moca aqui perto de mim, foi um sucesso muito grande, e agora a cidade de Campinas aí tá recebendo o circo, né? Espero que vocês aí prestigiem a arte aí que tá na cidade de vocês, é maravilhoso, super indico. E como é que foi a receptividade de Campinas aí com o circo? Nossa, é muito louco assim, né? Porque a gente fez uma temporada muito legal aqui em São Paulo, acho que foram quase 2 meses, nem sei contabilizar quantas pessoas foram, porque era uma tenda para mais de 900 pessoas. Sim. E a gente lotou muitas vezes a casa e foi para Campinas com praticamente a mesma estrutura. Ela muda um pouquinho de tamanho, né? Mas estamos lá no shopping, no Parque Shopping Dom Pedro. E a gente fez essa. Acabamos de. Né, no momento que estamos falando aqui, acabamos de fazer a primeira semana desse espetáculo. É isso, a gente lotou todos os dias. Olha, é que bom. Muito legal poder dizer isso. É de fazer o espetáculo com casa cheia. Sim. Fazendo, né, 3 sessões ao sábado, 3 sessões ao domingo, 1 sessão na sexta. A gente tem 3 no feriado. Meu então, Deus. É fazendo muitas sessões e sempre com a casa praticamente cheia, assim, lotada. É muito legal, é muito bom. Assim, acho que Campinas é uma cidade grande, né? Apesar de estar ali no interior de São Paulo, é uma cidade bastante grande e que tem chamado toda a galera da região, né? Ali, Americana, Jundiaí, Hortolândia, até que tá um pouco mais distante, mas tem gente que vai. Sim. Valinhos, Vinhedo. Então, acho que Campinas chama muita gente do interior todo, assim, da região. Então, nossa, foi uma semana incrível de reestreia, foi muito legal. E não deu tempo nem de vocês descansarem um pouco, né? Porque saiu de São Paulo, já desarmou o circo e armou em Campinas. Foi muito rápido. Foi muito rápido. Muito rápido. E uma estrutura tão grande, poxa vida! Como é que deram conta, pô? Finalizou aqui e já foi. É muita gente trabalhando, é muita gente pra fazer essa coisa acontecer. Mesmo a gente lidando, choveu muito em Campinas nesses dias de montagem. Sofremos com as dificuldades de montar tudo isso. Porque, né, não dá para montar uma tenda daquele tamanho com chuvas, e choveu muito em Campinas. Sim. Mas é isso, eu acho que graças à eficiência da nossa equipe, todo mundo trabalhando para que isso possa acontecer. Nem sei dizer exatamente quantas pessoas são, mas com certeza mais de 100 pessoas fazendo a coisa toda acontecer ali. É só dessa parte estrutural de montagem. Sim. É muita gente mesmo, para fazer isso acontecer tão rápido. Bom, queria agradecer então ao Luiz por ter nos concedido aí esse bate-papo bacana. Foi tão bom, passou muito rápido. Foi mais de 1 hora que a gente tá aqui conversando. E olha que nem tá chovendo em São Paulo, hein? Luiz, então, eu te agradeço. A galera que quer acompanhar então o espetáculo, quais são as redes sociais, onde a galera pode seguir aí para poder saber a programação, aonde o circo vai estar, né? A gente sabe que tá em Campinas agora, mas como é que faz? Qual é a rede social? A gente tá lá em Campinas, né, no Park Shopping Dom Pedro. Sim. No estacionamento do shopping. É mó legal, você vai entrar de carro, aí você aperta o botão da cancela, sou eu falando. Ah, é? Convidando as pessoas. Muito maravilhoso isso. Insira seu cartão, ou aproxime a mão, e faz a propaganda já quando a pessoa tá entrando de carro, é maravilhoso. E pra mim que vai a pé? E aí?
Aí você vai ver muitas placas, vai conseguir achar também. A gente tá lá sextas, sábados e domingos, às sextas às 8 da noite. Sim. Aos sábados e domingos são 3 sessões em cada um dos dias. E aí, quem quiser saber mais, é só acompanhar no arroba Circo do Chaves. Sim. Que é o nosso Instagram oficial, arroba Circo do Chaves, e lá você encontra todas as informações. Dá para comprar os ingressos pelo Tickets On. Sim. E daí você www.ticketson.com. Você compra, consegue comprar os ingressos, ou dá para comprar ingresso lá na bilheteria, chegar com uma horinha de antecedência. Sim. Que daí você compra já. Eu falo nem chegar uma hora com antecedência, gente, chega duas, porque tem os cenários antes para tirar foto, né? Então não dá, não chegue uma hora antes, chegue duas. Porque tem fila para tirar foto nos cenários, no barril, lá no, na sala do Seu Madruga. Segurando a pedrinha lá do Chapolin. Então, poxa, se você vai pra curtir, chega antes, umas 2 horas. Aí, pra comprar as coisas e ficar tranquilo. Eu fiz isso. Ser de fato, e tem que ser, porque é uma experiência de verdade, né? Sim. Assim, de aproveitar, tirar foto. Tem lá a sala do Seu Madruga, o barril do Chaves, tem os aerolitos do Chapolin. Sim. Também. Tudo é muito imersivo, é muito interativo. Então, chega com antecedência, já compra seu ingresso. Dá para comprar no shopping, tem um stand, ou na bilheteria do circo mesmo. A bilheteria abre sempre, acho que 1 hora antes do primeiro show do dia. Uhum. Pelo menos isso. Ou garante pela internet, dá para garantir também pelo Tickets On. Mas acompanha todas as novidades no arroba Circo do Chaves, ou dá para me seguir aqui também no arroba aquele _ Luiz Rodrigues. E daí eu tô sempre postando as novidades lá. É isso aí, gente. O Luiz posta muitas coisas de bastidores do circo lá. Vale a pena conferir. Dá uma de repórter, mostra os bastidores do espetáculo. É show de bola. Então segue lá para você acompanhar o trabalho tanto dele no Circo do Chaves, quanto em outros trabalhos que ele vem desenvolvendo aí na sua carreira. Então, muito obrigado mesmo. Obrigado a toda a produção do Circo do Chaves. A galera que eu entrei em contato aí solicitando as imagens. Muito obrigado, que eu esqueci o nome já da pessoa. Aí, viu como que eu sou ruim de memória? Foi o Douglas, provavelmente. Isso, Douglas, muito obrigado, tá? Querido. Pelas imagens, muito obrigado pelo bate-papo aí. E muito sucesso, que a gente possa se ver mais vezes aí. Quero voltar a assistir o espetáculo quando voltar para São Paulo, né? Porque em Campinas tá longe. Espero que vá à minha terra natal, Belo Horizonte. É uai. Tomara, estamos torcendo então, pra ir. Que viaje mais, muito sucesso mesmo, e a gente vai se falando. E é isso, muito obrigado mesmo. Quer deixar alguma mensagem de consideração final para quem tá assistindo? Não, só agradecer muito por essa conversa. É sempre muito bom poder falar da nossa carreira. A gente que é artista gosta de falar da gente. Uhum. Mas é muito bom poder falar um pouquinho daquelas coisas que a gente acredita e falar desse trabalho tão bonito que é o Chaves. Quem tá assistindo, vai lá assistir a gente. É um trabalho muito bonito, muito gostoso de fazer, e espero que vocês gostem. Bom, gente, muito obrigado então pela participação de vocês, você que acompanhou aí aqui no nosso canal esse bate-papo muito bacana. Já se inscreva aí no canal para você sempre receber notificações de vídeos novos, porque é muito importante para o crescimento do canal. E claro, toda quinta-feira, 9 horas da noite, a gente está aqui num bate-papo, sempre trazendo um convidado diferente. Eu vou ficando por aqui, mas a gente se encontra quinta-feira que vem. Ó, fui, beijo, tchau, tchau.